O estado de saúde do marido da cantora Paulinha Abelha preocupa. Ele perdeu 10 quilos nos últimos dias. Curte e comenta, Bloco Social Notícias começando. Oi gente, o cantor Marlos Viana, ex-marido de Paulinha Abelha, conversou com a revista Quem antes da morte da artista nessa quarta-feira 23, aos 43 anos. Marlos falou sobre o estado emocional de Clevinho Santos, atual marido da cantora, e Dona Josefa, mãe da artista. Segundo ele, ambos estão arrasados. Paulinha estava hospitalizada desde o início de fevereiro e infelizmente chegou à morte após um coma profundo. Clevinho é meu amigo. Não dá para descrever como ele e Dona Josefa estão. Eles estão destruídos. Kevinho emagreceu mais de 10 quilos em 7 dias. Ele não come, não dorme direito. Os médicos pediram para ele dormir. A mãe dela está cheia de remédios e não consegue raciocinar, escreveu Marlos à revista Quem. Marlos ainda disse que Kevinho tinha muita fé que Paulinha iria conseguir sair dessa, e essa notícia sobre sua morte devastou o amigo. Curte, comenta, compartilha. Bloco Social Notícias.